senhor não poderia ter feito uma... Oi? Uma... O senhor não poderia ter feito... Ter derrubado esse mato aí pra ele não pegar fogo? Aqui, roçado? Não, a beira aqui tá roçada. A beira aqui tá roçada. Lá dentro não. Esse mato aí tá roçado esse mato? Não, fala lá. Mas aí é apenas o barranco aqui. E lá dentro foi feito a cerca. Pra não passar lá na cerca, de maceiro tem embora. Você pode tratar de apagar esse fogo aí, né? Não, eu vou ficar aqui até apagar. Aqui até apagar. O tratador já tá morrendo. Aqui o facho maior é aqui. O facho maior é aqui.